Esse aí valeu muito, valeu. Dá um teste de efeito que mata todas. Foda o caralho. É que é free for all ou. É free for all. Free for all, vamos. Já começou. Pô, não se mata logo um carro. Ah, caralho, da bazuca. E ele só tem duas bazucas. A Rita vem logo buscar-me. Olha, qual é que é o mapa? Foda-se, dois! Ai, meu Deus! Ah, Rita! O que é que disseste, Rafa? Não percebi. Eu estou a procurar o mapa. Porque ainda estou no ecrã anterior. Não sei se é neto ou se é. É o Stalingrad. Isso deve ser do teu ping ou do teu lag, não sei. Acho que 527 ping. Deve estar na praia. Ainda está na praia, já. Mandou longe. Olha! Olha lá, vem com o filho que ele tem mais pronto. Passa o saco. Hã? Depois. É o saco. Anda cá, vai. Alguém já levou nas trombas. E foi o double. Levaste nas trombas. Matou-me o meu prémio. Foda-se. Posso culpar? Vamos ter que te dar uma medalha do maior suicida da equipe. Logo. Ei, que paniscas. Grande tiro. Obrigado. Por acaso foi. O Link vai salvar a Zelda. Lembras-te do Link? O Link da Legend of Zelda? Sim, sim. Mas acho que foi engraçado. Estava ali. E eu fui lá estragar tudo.
certo. Estavas sem balas ou tiro? Acho que. Só tinhas botas. Vou dar por aqui. Opa! He's a tank! Essa não bala. Não ganhas ponto a matar. Eu vi. Por isso, quando. Se matou e depois matou. É como fosse nada. Três. Que calma. É o primeiro. Sei agora, foi lindo. Da paz. Olha a paz. Agora o pingo. Os fones estavam trocados, deixa-me fones trocados, por isso eu não estava lá. Estava a dar os fones ao contrário. Sério? Não foi nada. Se houve do lado contrário. Pode rir. Tu vai dar com o pé no rão. Ui! Toma aqui aquilo! Onde estás? Paras, tens que andar logo. Ficas muito tempo parado. Porque eu tenho que dar tempo do gajo carregar. Pois, mas podes carregar enquanto. Manel, só te matei. Só te matei porque. Só te matei porque estavas a andar muito devagar, mas se tivesse a andar mais depressa, não te matava. Baixar.
desculpa, Rita. Eu cheguei aos 29 e comecei a puxar neste, e mesmo assim matei mais devagar do que antes, pô. Mais valia do que usar rifle. Mesmo assim, olha o raio do ponto 600, quase que apanhei. Ai que bom, que fogo. Mas ó, tenho menos 2 minutos, atenção. Ah, quando eu tiro o domínio, vamos. Porra, não conheces este mapa? Podia ter este mapa, é um mapa. Isto é o Ant, isto é o Ant. Até porque ele não deu o loading. É free for all. Quem é que vai pôr? É o Ant. É da mãe aquele reito. Oh Rita, ele levou o tiro com o olhar longe. Pô, desliga essa merda. Aí eu ah. Boa, mas não tem. Para o meu lado? Neste momento... Tentar a focar ali. Ah! Quem não tirou a reta outra vez, não sei. Por que não deu ali embaixo? Ah,
É lá, tô chitando aqui. É a Sandra lavar a louça. Ela está a lavar a louça ou não diz que joga? Já, mas é ele. Só se aquecer do barulho. Oh, Sandra, reduz o volume dessa merda. Não tens fone? Eu estou com fone, só. Micro, continua a pôr por mão. Beleza. Posterior? É, vamos. Olha, vou. Este mapa é mais lento. Oh, Ricardo, tu não jogas? Pá, tô. Já tive mesmo. Tens a mão isso. Estamos free for all. Não é um objetivo. Chegamos na cheirinha. E aproveito o gravo para jogar. Então está a gravar de pensar. Ah, pá, queria ver se apagava o meu irmão. Já apanhei todos, falta o meu irmão. Claro que é mais fixe num objetivo. Vai mesmo estar tá contigo, viste? Está mesmo sozinho. Calma. Eu estava a apontar para lá enquanto subias as escadas. Puseste logo a cabecinha ali. Amanhã vou acordar cedo e matou todos. Sniper está a ficar toda torta. Calma. Aprenda a jogar. Não sei para que é que está a sniper. Pessoal, se puderem, baixo o link. É? Se puderem, baixem o gajo da Mion. O gajo da Mion. É o Link. A Rita baixou e ele ficou a subir. Ah, ele mesmo. Eu gosto desse gajo. Os gajos dá mais.
está na casa dos snipers ali. Ei! Estava para a embadilha do Rafael. Mudou-lhe foi a argala. Mudou-lhe a argala e é o inimigo que está a sair dentro dele. Hã? Ah? Pois? Estás a ver duas vezes, não é? Está a ficar velho, vou usar a bicicleta. Tem que jogar esta merda, mas com uma seguinte cadeira de rodas. Yeah. Caças num bocado de vita cola, ou se não tiveres, pode ser mesmo os cordões das sapatilhas. Está aí embaixo de ti. E dizes à Sandra que vais fazer assim uma cena.
cena estilo 50 Shades of Grey. A barra de lá que está fazendo barulho. E depois um monte de... Amarra só a cama. Não é. Amarra-la só a cama que ela fica... Fiquei fichado os amores de branco. E não é nada. E não é nada, é mesmo só tu que queres jogar sem barulho. Havia o 50 Shadows a quem é daltónico só de haver. E era de 600 vezes. E há, por exemplo, não, mas o Rui não é 50, ele é só 25. Ele é 25 Shadows of Green e mais algumas cores. Ele é daqueles que tenta ver o que vai acontecer. Ele viu o que lá há muito vezes. Por conta que ele ainda não era casado. Como é que a tua namorada faz um chiqueiro de cara lá abaixo? Vou ser nas duas. Hã? Fazer mais breves cabelos. É difícil. Agora não. Nada, eu queria dar um bar, yeah. Tinha visto. Estamos a já recuperar-me, ué. Pode ser isso.
Como é que ele está? Caso de ser gravado. Está na casa de banho. Ah! Vai, meu Deus! 5:26. Graças. Por todos os lados. Quem está? Não vejo ninguém. Sim! Talvez eu não te vi, Rita. Rita, olha as costas. Não, tu estás na... Não podes estar na equipa dela. Posso, Henrique? Dá-lhe! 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 Não sou eu. E as neiras? É, meu Deus. Feito psicológico. Ah, tu não podes dizer isso assim. Não, nem o Rafa, mas estás-te a safar. Merda. Caca. Tudo adaptado aqui. Mas se estivesse em casa. Mas se estivesse em casa, estava melhor. Sim. Ali houve ali um baixo, um custo ao baixo, custo vazio. Isto agora é seguro, não me tivesse muito. Mas eu já te conheço e vejo diferente. Too short to play alone. Come on. Isto é. A Rita tem que se matar logo, senão a Sandra diz logo onde é que eu estou. Estou a blindar. Ih, olha, vai chorar agora. Dá uma sapatada na moça. Má Sandra! Ela não está a ouvir. Má Sandra! Quer